Fala galera, beleza? Eu sou o Fábio Jéssica, editor-chefe do Estúdio Armor, e hoje eu tô aqui pra fazer um unboxing. Não é bem um unboxing assim, eu já fiz um outro vídeo de unboxing agora há pouco, que também já abri a encomenda antes, né? Esse aqui eu já abri também, não teve nem como não abrir, porque esse unboxing ele é especial, tá? Ele é sobre os lançamentos do estúdio, agora de dezembro, então... Eu estava muito ansioso para ver, estava esperando há muito tempo e também as pessoas que participaram desses projetos também. Então já tive que abrir, né? Enfim, vou mostrar para vocês um pouco de cada um, as qualidades dos materiais e tal. E já está disponível para compra se você se interessar na descrição do vídeo. Vamos lá, roda a vinheta. Bom, vamos lá então. A caixa já está aberta, como vocês estão vendo aqui, o logo da editora D7, né? É onde a gente fez os materiais, né? Então eu vou tirar aqui alguns exemplares dos dois lançamentos que a gente fez e vocês vão conhecer um pouco mais. O primeiro deles é do mesmo autor da série que estreou na Action Hurricane, o autor de Fada Mortífera. Então ele fez um one-shot que saiu na edição 23 da Action Hurricane. O one-shot se chama Tengu e nós decidimos fazer uma remasterização da capa, fazer uma revisão de texto e lançar ele em formatinho. Ah, mas por que lançar em formatinho? Vocês não tinham parado? Cara, esses formatinhos aqui que a gente fez com a editora D7, eles saíram um pouco mais baratos do que a gente fazia antigamente. E para efeito de comparação, eu tenho aqui um deles que a gente fazia antigamente para vocês verem a diferença, tá? Então aqui temos o formatinho de Tengu. A gente fez uma tiragem pequena, tá? As tiragens que a gente faz aqui com a D7 são pequenas porque nós ainda não podemos fazer tiragens grandes. Então é uma edição limitada, se você... Se quiser garantir o seu, tem que ir lá no site e já garantir. Talvez a gente refaça a tiragem depois que acabar, quando esgotar, né? Talvez não. Então, garante o seu. Feito em grão. A capa em papel triplex. Tá? 250 gramas. Laminação brilhosa. Olha que coisa linda, maravilhosa. E Tengu... Eu vou ler a sinopse aqui na cara dura, porque é mais fácil. O que você faria se pudesse eliminar os seus maiores traumas? Luca é um jovem que sofre de constantes pesadelos sobre uma criança se afogando, enquanto ele se vê incapaz de ajudar. Após um convite especial, ele é encaminhado para um restaurante oriental, nada convencional, e que tem como prato principal a cura para o seu maior tormento. O miolo, ele é em papel offset, tá? A impressão aí parece brilhosa, né? Esta era a capa original que foi publicada na Action Hurricane na edição 23, em novembro do ano passado. Então aí nós temos o começo da obra. O traço do Rafael é algo sensacional. Então a gente fez aí esse formatinho, porque lá na D7 ficava mais barato do que a gente fazer no outro formato, que era este aqui, ó. Tá vendo? A capa fosca. A diferença, ó. A grossura também é a mesma, só que o Tengu ele é um pouco melhor, a qualidade da impressão, tá vendo, ó. O brilho também, não sei se é o brilho que destaca mais, mas este aqui a gente fazia, eu imprimia numa xerocadora em papel colchê, o papel colchê 120 gramas, tá vendo, ele é mais mole. Isso daqui eu imprimia numa impressora... Isso aqui eu imprimia numa impressora laser comum, tá? Caseira. E aí eu levava lá para um amigo meu que tem um grampeador grande. Ele grampeava e ele fazia o refil, tá? Nisso tudo eu gastava mais de R$5 para imprimir uma folha de colchê assim, ó, frente e verso. Mais de R$5. Aí quando a gente vende a R$6, a pessoa fala que tá caro. Tá caro, realmente, porque o valor percebido dele não é tão alto, porque ele foi feito nesses papéis, né?
Agora o valor percebido de Tengu, ele é um pouco maior, porque tá vendo, a qualidade de material é um pouco maior. Então aí nós temos o formatinho de volta e provavelmente vamos fazer alguns outros para vender em evento, tá? É, se você leu algum one shot do Studio Armon que você gostou, deixa na descrição do vídeo aí qual one shot você gostaria de ter um pedacinho nessa qualidade aqui, nesse formatinho, tá? E no final aqui tem bastidores, ó, tem algumas curiosidades, porque Tengu, ele foi um trabalho de TCC do Rafael, então temos aqui algumas curiosidades que vocês vão ver se adquirirem, tá? Então esse foi o primeiro lançamento de dezembro do Studio Armon. E o segundo, mas não menos importante, é um livro. É o primeiro livro do Studio Armon. Estivemos planejando ele o ano inteiro. Atrasou muito para fazer, mas valeu a pena. E este livro se chama Penumbra, Contos Sombrios. A tiragem também foi pequena, tá? Foi um pouco maior, porque tivemos mais autores, cada autor pegou uma parte, cada autor pediu uma parte para revender e tal. Então aí tivemos uma tiragem razoável, pequena, mas razoável. Cada um vai vender no seu estado aí. E Penumbra é uma coletânea de contos de terror, escrita por 9 escritores, que vocês podem ver aqui. Não sei se está bem focado. É o primeiro projeto literário do estúdio, tá? Nunca tínhamos feito um livro antes, nem uma coletânea literária, nem nada, só quadrinhos. E a gente inventou de fazer um livro pro pessoal que não curte muito quadrinhos e tal. E escolhemos o gênero terror porque era algo que tínhamos pouco no estúdio. A arte da capa foi feita pelo Ed Fernandes, né? Assim como as artes internas que eu vou mostrar. A logo e a identidade gráfica foi feita pela Cristiane Hermesina. É, eu vou ler novamente aqui a sinopse atrás, para vocês conhecerem um pouco. Aqui tem uma frase da Cristiane Hermesina, né, que foi o tema deste livro. Brilhe sobre mim, majestosa lua, ilumine este meu pobre coração que dorme na escuridão. Arranca de vez do meu peito este terrível desejo de morte e carne apodrecida. O meu corpo anseia por sangue, mas minha alma sofre na penumbra dos meus pecados. Cristiane Hermesina. Penumbra é um ponto de transição entre a luz e a escuridão, no sentido figurado, algo que não é de conhecimento público, assim como os autores deste livro. Todos são independentes e conseguem cativar o leitor, causando uma tensão inimaginável em suas histórias. Porém, ainda estão na penumbra da fama. Enquanto levamos você em direção às trevas, em cada um desses horripilantes contos, estes autores seguem em direção à luz. Então aí pegamos alguns autores, escritores do Studio Armon, alguns convidados, e fizemos aí o Penumbra, né? O Penumbra, ele foi feito com 250 páginas, lombada quadrada, foi feito também na D7, com orelhas de 6 centímetros, aqui tem cada descrição dos escritores, né? Aqui atrás uma descrição do Studio Armon, o que é o Studio Armon, né? A capa é fosca, como vocês podem ver. Em papel triplex também, imagino, 250 gramas, alguma coisa assim. Então, aí abrindo o livro, a gente tem um miolo em papel pólen, que é específico para livros, aquele amarelado um pouco mais áspero, né? Tivemos aí o começo, o índice, ó. Aí chegando aqui, ó. Convidando você para adentrar na penumbra. Temos aí o primeiro conto, Patoli, da Andressa Gohan, que é do Studio Armon, e a primeira ilustração aí do Ed Fernandes, né? Então, cada conto tem ilustrações do Ed Fernandes. A Coisa Abaixo do Abismo, de Bruno Alfuro. Ao Longe, de Bruno Vieira, que é o editor da Craft Comic Books. Sanatorium, de Erika Samizawa, que é a minha namorada, revisora de texto do Studio Armon. Não vou mostrar as ilustrações todas, tá? Porque vocês têm que comprar pra ver. Mia, do Eric Oliver, que fazia quadrinhos com o estúdio também, agora tá enveredando mais no texto. Diário de um Homem Louco, do Gabriel Ota,
O Caçador Supremo, de Henrique Zimmerer. As Árvores de Olhos Amarelos, do Ricardo Santos, que acompanha a gente nos eventos aí e tal, junto com o Ed Fernandes. E O Elevador de Caliban, de Valdênis Lopes. Então aí foram esses 9 escritores que fizeram este livro acontecer. É um lançamento... fico bem orgulhoso de ver isso aqui na minha mão, de ter isso, de cheirar. Tem um cheiro maravilhoso dentro, cheiro de conquista, né? Qualquer um desses dois lançamentos que eu falei, seja o Tengu, seja o Penumbra, eles estão à venda na nossa loja, tá? Este aqui está por R$8 e o Penumbra está por R$25 na loja do Studio Arm, tá? Fora é o frete, mas o frete é fixo para todo o Brasil, então se você quiser conhecer e ter em suas mãos algum desses conteúdos aqui que a gente está lançando em dezembro, aproveita. Vamos ter em eventos também. Vai ter lançamento em janeiro também, e eu vou fazer outro vídeo aqui mostrando. Mas por enquanto, eu gostaria que vocês conhecessem esses dois novos projetos, porque deu muito trabalho para fazer. E se vocês lerem, se vocês comprarem e lerem, deixa o feedback para nós. Vai ser importante para a gente continuar evoluindo, né? Para uma possível futura coletânea, né, de novos contos e tal, enfim, não sei. E para futuros formatinhos aí, queria saber a opinião de vocês em relação à qualidade, tá? Então é isso, pessoal. Essas foram as novidades do Studio Armon para 2019, começo de 2019. O lançamento agora em dezembro, a gente começar a veicular e distribuir agora em janeiro. Então, se você gostou, deixa o seu like aqui nesse vídeo, se inscreve no canal se ainda não é inscrito, compartilha com pessoas que talvez possam gostar desse conteúdo, e o link para comprar os dois está na descrição do vídeo, assim como o link da loja com outros mangás lá, com outros trabalhos para você comprar. Deixa o feedback sempre, beleza? Nos vemos na próxima, pessoal. Até mais!